Lia hiraknya hato usi segundo komandante pentel munisipiu dile superintendente asistente Euclides Belo bajoranista sira hafoin ho membro sira asegura hela siguransa tiru fugetis iha ar resintu prasada proklamasi independensia dile. Euclides Belo hateten durante selebrasi misa tinantuang riung rua san resensia ho disimu tinamfong riung rua ruanulu iha igreja sira he dilaran lao kontrolado tam hetan siguransa masimu si membro penteli. Dale loca lo recomendé naran hato posio santo natal y feliz ano novo. Ba komunidade, juventude, feira de catuas, colegas sira lezaru sira, no mesmo que hemos decidido, parabéns de vocês, estamos na tinan phone, espera cada tinan phone e te hemos aí a mudança para ter a no phone, para poder contribuir boa phone e a tinan phone. Estamos no mesmo que o meu suco para sair de vocês, tinan phone e tem que servir a muito de informa assunto de exemplo que tinha mal para depois ver contribuir mal para bela garantir de acreditar e tinha estabilidade ali pois espaço que tinha na Ulunsir para bela halar atividade de exemplo que tinha na Sarnia bela Audiac. Em geral, a situação é dele, é Audiac. A U quer missa, missa Ohin Kalan, missa Tinantua, Tinanfonia, a U quer estuco Lima Laura missa. E estou acordado com meia-noite, 00 horas, cerimônia na Bem Halal e Palácio do Governo, na Bem Organizada do Secretário de Estado Veterano Unia, cooperação com a Autoridade de Polícia, no Autoridade de Circelo, lá o Diego Tepteves. A foi em celebração missa, será de Sira, entusiasmo, vai assistir tiro foguetes e a área recente para a proclamação de independência. Eventu ne hetan siuran sama si musi penteli munisipiu dili batalion orden publik unida de polisia maritima no hetan mos apoyo si FFD teli. Napoleon Xavier, Juvel da Costa, GMN.